E aí, meus amigos, vocês estão bom? Hoje vamos fazer mais um bebedor no canal. Eita, moço, olha o tanto de tampinha que nós pegou, né? Um bebedor muito simples, né? O mais simples, fácil e que não vaza aqui do canal. É, fizemos alguns modelos, o pessoal, eita, Ed, esse daí tá vazando. Esse aqui não tem problema não, hein, moço? Olha a tampinha, você viu? Preço sugerido, 99 centavos. Eita, barato demais, hein? Olha lá. Você vai estar cortando a tampinha naqueles risquinhos ali, né? Pegue aí um estilete, uma faquinha e já sabe, hein? Muito cuidado com o dedo, hein, moço? Vai cortar o dedo, dá trabalho para os outros. Não, tome muito cuidado sempre, ó. Corte aqui a tampinha nessas marcações, ó, tá vendo? É bem ali, ó. Tampinha de refrigerante, tem essas marcações, aí você vai estar cortando nessa parte, né? Terminou de cortar, dobra a bichinha, vai tombando ali, ó. Olha que bonitinho de jeitar, tá vendo? Já vai virando uma florzinha. Ficou no formato uma florzinha, né? Eita, aqui a nossa boa e velha tesoura. Usa a tesoura sem ponta, hein, moço? Tome cuidado sempre, ó. Você vai estar cortando aqui essas pontinhas, ó. Cortando aqui essas quinas aqui da tampinha para ficar no formato de uma florzinha, ficar bonitinho, ficar ajeitado. Olha lá que ajeitadinho, tá vendo? Corta de um lado, ó. Vira a tampinha, corta do outro lado também, ó. Cortou um lado, corta do outro lado. Olha que ajeitada. Tá bonitinho demais, ó. Aqui você vai estar utilizando um prego, né? Um prego, um arame, alguma coisinha aí, ó. Você vai estar pegando aí um preguinho para estar furando no meio da tampa, né? Vai precisar fazer um furinho ali. E para isso você vai estar precisando esquentar no fogo. Menino, toma cuidado, hein? Vai queimar a mão aí, não. Toma muito cuidado sempre. Eita, olha o nosso fogareiro. Tem aqui no canal, hein? Clicando ali em cima, ó, você vê como fazer o nosso fogareiro. Eita, que bonitinho, hein? E não é tão fácil de acender assim, não. Tem um vídeo aqui também que ensina como acender esse fogareiro, né? Pegue aqui o prego quente, ó. Toma cuidado, moço. Toma cuidado aí, hein? Vai queimar, não. Faça um furo no meio da tampinha. Faz um furo. Pode fazer um furo grande. Olha que fácil de apagar, tá vendo? Pessoal, Ed, como que apaga aí o fogareiro? Você assopra, senão abafa o bichinho que ele apaga, né? Dei um pulo na oficina, peguei aqui um pedaço de lixa, né? Você vai estar lixando aqui atrás. Eita, e o Ed fingindo que tá lixando com um pedacinho de EVA. Eita, rapaz. Uma outra tampinha, né? Escolhe aí, faz da cor que você quiser, hein? Bebedorzinho é seu, escolhe as cores que você quiser a tampinha. Chuxa um tanto de cola quente, moço, lambuza um tanto de cola quente e cola uma na outra aí, ó. Pode estar reforçando, reforça, porque esse negócio solta, hein? Depois, se quiser, você pode usar uma outra cola mais forte por fora, tá vendo? Eita, Ed, mas se aparecer um tanto de formiga aí no meu bebedouro, esquenta com isso não, menino. Peça para o seu ajudante pegar uma tampinha, olha a estopinha ali, bonitinho, hein? Pegue uma tampinha dessa, coloca por baixo, ó, um pouquinho de água, coloca um pouquinho de água e acabou, resolveu. As formigas não chegam nem perto, né? Olha aí, que beleza. Aqui um pouco de água com açúcar ou néctar, você acha fácil para comprar. E o mais importante, hein, menino? Mantenha esses potinhos sempre limpos, hein? Final do dia, vai lá, limpa, passa uma água, lava. Eita, olha o bichinho aí. Aí, que bonitinho. Eita, é bonitinho demais o bichinho, hein? Aí, meus amigos, um bebedor simples que não vaza, facinho, facinho de fazer. E como eu disse, o mais importante é manter esse bebedor sempre limpo, né? Terminou de usar, no final do dia, passa uma água lá pro bichinho, no dia seguinte coloca uma água novinha, bebedor limpinho, é o mais importante. Eita, que beleza, velho. Bonitinho demais. E tem um modelo aqui no canal que eu fiz, aquele ali, ó, do cantinho. Aquele ali também não vaza. Quer pendurar um bebedor que não vaza, é aquele modelo ali, tá certo? Meus amigos, muitíssimo obrigado. Não esqueça de curtir, inscrever, deixar o like, hein? Um abraço a todos. Até mais. Estopim, hein? Só na água com açúcar, hein, doguinho? Ah, rapaz.